particularmente, dos últimos anos, eu achei a mais bonita, né? Capricharam legal aí, o pessoal do marketing acertou em cheio. É uma camisa muito leve, uma camisa slim, né? Do jeito que os jogadores hoje em dia gostam de jogar. É um pano muito confortável e um pano leve no aspecto de performance, né? Quando você transpira, ele não pesa. Então, isso para a nossa prática e para o nosso desenvolvimento dentro dos jogos vai ser de principal importância.